Kid Kids! Vamos aprender? O som dos animais da fazenda e curiosidades. Você reconhece o som desse animal? Muito bem, a vaca. Você sabia que a vaca pode viver cerca de 15 anos e pesar até 700 quilos? E esse animal, você sabe qual é? O asno. O asno é famoso por ser um animal resistente e pode ser encontrado em vários lugares do mundo. Agora ficou fácil. Que animal faz este som? Muito bem, o cachorro. O cachorro tem um olfato muito mais apurado que o nosso. Em média, 100.000 vezes mais. E agora? Você sabe? O cabrito. Você sabia que os cabritos e as cabras foram uma das primeiras espécies de animais a serem domesticados? E esse som, de qual animal é? Cavalo. Sabe quando o cavalo parece que está sorrindo? Eles utilizam isso como uma técnica, para conseguir sentir melhor o cheiro. Legal, não é mesmo? De quem é esse som? Da coruja. A coruja tem uma visão diferenciada. Elas conseguem ver suas presas a grande distância, mas de perto essa visão não é tão clara. Essa está fácil. E aí, qual é o animal? A galinha, muito bem! A galinha, quando se alimenta, ela ingere junto pequenas pedrinhas, pois elas irão ajudar a moela a triturar melhor o alimento. E esse som, você reconhece? O gato. O coração do gato bate cerca de 2 vezes mais rápido do que o coração do ser humano. E a gata pode dar à luz em média 9 filhotinhos por vez. Será que você descobre esse som? Ovelha. Quanto mais velha, mais fofa e resistente fica a lã produzida pela ovelha. E o som desse animal? Você sabe? Muito bem, o pato. As penas dos patos são tão resistentes à água que, mesmo submerso, as camadas mais próximas da pele continuam sequinhas. Ouça bem, será que você sabe identificar qual é o animal? O pintinho. Você sabia que o pintinho nasce com um dentinho? Ele possibilita a quebra do ovo quando ele vai nascer. E agora, de quem é esse som? O pombo. Os antigos egípcios utilizavam os pombos como mensageiros, os tão conhecidos pombos-correios. Ah, acho que esse você já descobriu. Muito bem, o porco. Apesar da fama, os porcos não usam como banheiro o mesmo local onde comem e dormem.
e amam um mergulho na água. E agora, você já conseguiu adivinhar? O sapo. Os sapos ajudam a manter o equilíbrio na natureza. Eles comem cerca de 100 insetos por dia. Sabe aquele mosquitinho que nos incomoda tanto? Um sapo por perto irá ajudar. Se inscreva no nosso canal. Se você gostou, clique no joinha e compartilhe.